Oi! Nós estamos no Shop Sets. Fazendo o que, Kat? Comprinhas. Dá pra resistir? Não, promoção. Promoção de verdade. Promoção tudo suíça. Na promoção. Tudo. Tudo na promoção. Eu não tô conseguindo resistir. Assim, não comprei um monte de coisa, mas comprei umas maquiagens, batom. Kiko Milani. Blush na Kiko. Comprei uma camisetinha na Zara, comprei uma jaqueta e já nós estamos aqui rolando. A Lona aproveitou para fazer. Lona fez comprinhas para Amélia e aí não resistiu, fez para ela também. Nós estamos aqui rodando. Cada shortinho. Eu acabei de ver um shortinho ali agora, né, Tati? O jeans, mas ele não era da promoção. A gente vai achar. Mas daqui a pouco ele vai estar na promoção. Ele vai entrar, porque o verão tá, daqui a pouco acaba. Só vai achar. Ó, daqui a 2 semanas, aquele short vai estar na promoção. Perfeito. Metade do preço. A gente consegue esperar. E eu espero. Vamos entrar aqui? Mete o dedo no joinha e vem com a gente. Depois eu mostro as comprinhas, tá bom? Ui! Como num passe de mágica, eu estou aqui na antiga Toys R Us, que mudou de nome. Não sei se só mudou de nome. A loja é a mesma. E as mesmas coisas. Eu vim procurar um carrinho de criança, daqueles mais simplesinhos, sabe? Pra criança só quando ela cansa de andar e ela quer sentar. Eu lembro que eu comprava aqui pros meus, pro Lucas, pra Luana, pro Pedro. Bem baratinho, assim. Carrinhozinho baratinho. Eu não tô vendo. Ah, aqui, ó. Tipo esses, assim, ó. Tá vendo? Bem simplesinho. Olha aqui, mas também não precisa tanto, né? Esse é 39. 189, já passou. Esse aqui é 89, ó. Mas tá grande. Eu quero algo bem miudinho mesmo, sabe? Pra não ocupar nem muito espaço no porta-mala. Porque o porta-mala do meu carro não é muito bento, não. Ele é pequenininho. Deixa eu ver esse aqui. Tá vendo? Não precisa mais do que esse aqui, não, viu, gente? Ó, até sombrinha tem, ó. Se bem que a sombrinha é separada, 17. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó, 59, tá vendo? Precisa mais do que esse aqui não, ó. Esse aqui, gente, ó, 89, tá vendo? Ó, pode colocar o copinho se ela estiver bebendo alguma coisa, um brinquedinho. É muito mais confortável. Ele deita, tá vendo? O outro não deita, o outro é só pra ficar sentado. Eu posso carregar aqui coisa, ó. Enquanto estou andando, eu posso pôr coisas aqui, copo para bebida. Eu acho que eu vou levar esse, porque a diferença de preço é só de 30 francos. E a qualidade é muito maior e o conforto também. Por 30 francos vale a pena. E pronto, chegando em casa. Acabei ficando com aquele outro carrinho pretinho mesmo, gente, de 89. Que dá para colocar copo, sabe? Estiver tomando uma água mineral, dá para... Olha, que dia lindo. Eita! Ó, meu filho carequinho, igual o Kojak. Ele de bicicleta na frente, é joelhinho de moto atrás. Depois eu mostro as comprinhas pra vocês, tá bom? Olha o batom daqui, Kiko. Cor de boca, olha. Cor de boca mesmo, eu amei, eu não comprei. Não comprei. Acabei esquecendo. Mete o dedo no joinha que eu depois descansar um pouquinho e mostrar as comprinhas pra vocês, tá? No dia seguinte... Nossa, o tempo tá fechando. Tem que correr pra tirar meus sombreiros aqui, ó. Que eu ponho pra proteger pelo menos as couves. As lagartinhas, minha filha. Tá pegando as couves todas. Hoje eu coloquei um remedinho pra elas. Eu já pelejei pra mostrar pra vocês... As coisinhas bobinhas que eu comprei ontem. Sim, nós estamos no dia seguinte. Mas não dá. A Amélia não deixa, tá? Ontem eu fui tentar mostrar pra vocês. Ela pegou o esmaltezinho que eu tinha comprado, um brilhozinho dourado. Comprei pra provar lá na Kiko. Tava baratinho. Eu gosto do esmalte da Kiko. Quebrou. Aí agora eu fui tentar mostrar de novo. Ela queria pegar os batons. Eu falei, não, você não vai quebrar meu batom. Aí desisti. Difícil, viu, gente? Muito difícil. Quando eu tô com a Amélia, é vídeo de rotina, de vó e dono de casa mesmo. Produto, beleza, essas coisas, é complicado. Deixa eu desarmar aqui, ó, porque o marido já falou, ó, 1 hora da tarde,
Vai ter uma tempestade. Então, deixa eu desarmar o cerquinho aqui, tá? Meteu o dedo no joinha. É meio que trovejando. Ó, a chuva tá chegando ali. Ah, ela ali, ó. Deixa eu correr aqui. Peraí. Medo de estragar minha unha que eu acabei de fazer. Parece que fica bem difícil, que é para estragar a unha. Só falta um, peraí. Olha aqui. Eu acabei de fazer minhas unhas, ó. Deixa eu colocar aqui numa luz melhor. Ixi, já tá pingando. Aqui, tá vendo? É corzinha. Eu que fiz essa cor. Eu misturei dois esmaltes e fiz essa corzinha de rosinha bem clarinho. Pera, gente, vai. Tá chegando, tá pingando, tá pingando. E hoje a Amélia tá daquele jeito que vocês já sabem, porque ela passou o final de semana na casa dos outros avós. E é assim, toda vez que ela passa o final de semana lá, quando ela chega, vem toda manhosa e complica. Aí quando eu consigo tirar a manha, chega o dia dela ir de novo. A criança criada em duas culturas, é complicado. Lá ela é a primeira neta, né? É claro que o primeiro filho, o primeiro neto, a gente mima muito mais. Vou retirar tudo aqui. Uia, o tamanho da abelha que tá aqui. Menino, deixa eu mostrar. Olha o tamanho, gente. Meu marido fala que essa aqui, se picar a gente, manda pro hospital. O tamanho, ó, perto do meu dedo, ó. Credo. Não sei se vocês estão escutando os trovões. Já já ela me descobre aqui fora. Ela doida para sair, tadinha. Como é que sai? Tem jeito não. É assim. Corre e monta, corre e desmonta, corre e monta, corre e desmonta. Me descobriu que fora. Me descobriu. Me descobriu aqui fora. De pijama. O Tutu tá chegando, amor. Tutu, é, Tutu. Chuva, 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 isso. Ela tá vendo que ela tá olhando pro céu, porque olha ali ó, a chuva chegando ali ó. Ela tava aqui, já passou para ali. Olha o trem, Marcos Reis. Que fra, vem, vem amor, vem, desce, desce. Desce, vem. Vem. Desce. Yes. É, desce.
Olha só, gente, consegui tirar sem estragar as unhas. Porque ultimamente, minha filha, minha unha feita tem que tomar muito cuidado. Porque antes eu conseguia fazer minha unha a hora que eu quisesse. Agora, tem semana que eu nem consigo fazer minhas unhas. Vem, amor, o tutu. O tutu che... Nossa, eu tenho que cobrir o sofá. Pera, eu tenho que cobrir aqui o sofá. Isso, Amélia! Olha aqui, gente, que coisa mais linda. Olha que coisa linda. Pera aí, deixa eu cobrir o sofá aqui rapidinho. Dá licença, vovó. Dá licença, vovó. Ajuda a vovó, não atrapalha, não. Sai daí. Corre, a chuva tá chegando, espera. Eu e a Tati cortamos, sabe, o plástico, que era muito grande. Se não tiver vento, não tem problema, não. Precisa cobrir, não. Mas se tiver vento, precisa cobrir. Não que ele molhe até lá atrás, mas molha a frente aqui, ó. Amélia, deixa isso aí. Será que minha unha vai sobreviver a esse plástico? Acho que sim. Amélia, não! Não, esse não vai sair daqui. Pegando minhas hortênsias. E ela gosta das mini hortênsias, porque ela acha fofo. E é fofo mesmo, né? Colocar um pezinho ali. Colocar um pezinho ali para não voar. Pronto, vamos para dentro? Vamos? Vamos. Ó, ó, tutu. Ó, tutu. Tutu. O tutu. O tutu. Tutu. É, cocô. Pega o outro. Pega o outro. Não, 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 não. Corre. A Tati foi para... Como é que é o nome? Itália, lá, como é que é o nome? Onde tem os barquinhos. Que a cidade não tem rua, é mar. Ixi, Maria, fugiu. Pé. Fugiu. O que você quer com meu pé? O que você quer com meu pé? Oi? Pé. É o quê? Mas como é que eu vou se você assim... Assim eu não consigo ir. Eu preciso pôr o pé no chão pra ir. Ó. Me puxando pelo pé. Como é que eu vou andar? Ela quer ficar aqui fora. Não pode. Tá chegando o tutu. O tutu tá chegando ali, ó. Ah, meu óculos. Caiu. E eu nem vi. Outro dia caiu um dentro do rio. Vem, amor. Vem, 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 vem. Desculpa aí, tá, gente? Vocês sabem, né? Blogueira pobre não tem câmera bem, não. Minha piscina, ó, toda preparada pra tomar banho de piscina hoje. O terraço todo arrumadinho. Não tem nada, mas não tá frio não, tá? É só chuva mesmo. Porque tá muito quente, né? Vamos, vem. Ela é teimosa. Ui, desculpa aí. Vem. Deixa eu entrar com ela aqui, gente. Vou ter que fechar a porta, porque com a porta aberta ela não fica, não. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Corre. O tutu, o tutu, o tutu, o tutu. O tutu. Vão tirar o pijama? Só fugiu o nome do lugar. Veneza? Veneza. Tô bugada. Tô cansada. Muito cansada. Porque eu quero, né, levar minha sobrinha pra passear. Aí... Ainda bem que ela acorda tarde, porque aí eu posso dormir até um pouco mais tarde também. A Amélia tava com o pai, mas aí a Amélia já chegou ontem. Ontem a Luana tava de folga, nós fomos pro shopping. Aí essa madrugada, elas saíram daqui. Camila pegou ela aqui na porta de casa, 4 horas da manhã. Foram de carro, né? É Veneza, gente. Deixa eu pesquisar na internet, que eu tô louca. Isso mesmo, Veneza. É porque eu tô muito psicologicamente cansada. Ai, a minha hortênsia tá tão linda. O bom da chuva é só que as hortênsias vão vingando, né?
Eu podia dar uma passadinha, né? Lá na comunidade, ver se tem pergunta lá. Ah, meu Deus, não quero estragar minhas unhas. Deixa eu ver aqui. Eu que fiz esse esmalte, gente, ó. Eu misturei um branquinho tipo renda, coloquei um pouquinho de um rosa velho no branquinho tipo renda, bem renda mesmo. Pra ficar bonito, tem que passar três camadas. E aí deu essa corzinha, ó, tá vendo? Um rosinha bem clarinho, quase que transparente. Aí, ó, quando eu pensei em pegar essa colinha pra mostrar pra vocês as coisinhas, esse batonzinho cremosinho é um deles. Ela chegou, ela não vai deixar eu mostrar. Ela já quebrou o esmalte. Olha lá, ó, ó, ó. Não, não vou dar. Ela quebrou o esmalte. Se o esmalte ela conseguiu quebrar, que ela levou lá para fora, caiu naquele piso ali, aquele piso, tudo que cair nele quebra. Inclusive o coco, né? Se a gente cair, quebra o nosso coco. Deixa eu despistar. Eu achei bom, achei muito bom da Camila. Camila tá de férias também. Aí eu amei a Camila levar ela para passear, porque era o sonho dela, né? A viagem dos sonhos dela. Teve gente que falou assim: é, valeu a pena esperar, valeu a pena esperar. E tudo no momento certo, momento de Deus, né? E como a Suíça é muito pertinho da Áustria, da Itália, da França, da Alemanha, né? Ela já conheceu um pedacinho da Alemanha, aqui na Redondeza, agora ela vai conhecer a Itália, depois ela vai conhecer a França, né? Que elas vão para Disney lá, Paris e tal. E depois vai conhecer a Áustria, que eu vou com ela. Para a Áustria, eu vou com ela. Uma semana, a gente vai ficar lá uma semana. E é bom porque aí, enquanto a Camila dá uma passeada com ela por outros lugares, eu mantenho aqui a casa. Porque, meu amor, 2 dias que eu fiquei por conta levando ela para passear, menina do céu, juntou um roupeiro para lavar. Olha lá, a chuva chegando, ó. Vamos ver. Tá só começando, ó, os pitocão de gota, ó. Aí ela adora ver chuva, gente. Ela ama ver chuva. Ah, eu gosto de tomar chuva, viu? Lá no Brasil a chuva começa, eu não paro meu serviço lá fora, não. Eu fico lá trabalhando debaixo de chuva, a menos quando tá relampeando. Se relampear, eu casco fora, morro de medo. Ainda mais na minha casa, que tem muito eucalipto ali naquela região, eu morro de medo. Mete o dedo no joinha, vem. Ó, a roupa dela que eu lavei, ela dobrou e deixou. Ah, tá, ela pegou só algumas. Porque ontem eu fiquei até de madrugada, ó, lavando as roupinhas que eu dei pra ela. Usar e dei, no sentido literal da palavra, Amélia. Ela levou só alguns. Deixa eu trocar a máquina aqui. É uma luta! Barulho da chuva do vizinho aqui, ó. Maiores primeiro. A Amélia, gente, ela cismou com as minhas coisinhas de academia ali, ó. Principalmente o bambolê, que tá daquele modelo que vocês já imaginam. O bambolê é muito pesado, meu, 1,5 kg. Perigoso machucar ela. Emba. Pera, ó, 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 ó. Não, cuidado com o buraco, você vai machucar o pé. Eu nunca consegui tampar esse buraco que eu tive que fazer pra desentupir aqui. É mais a roupa de cama, gente, que muda, né? O cesto de roupa tá ali, ó. Eu nem mexi nele ainda. Não estraga minha unha! Essa camiseta aqui eu comprei ontem também, mas não gostei muito não. Aqui, ó. Olha aqui, aqui. Olha aí. Ó. Eu vou cortar a bainha dela aqui, ó, porque foi mal feita. Tá mais estreita do que a manga. E ela não é bufante, não. É uma camiseta comum. Você vai fazer ginástica? Vai fazer ginástica? Exercício físico? Como é que faz? Para você, isso aí é quase que um bambolê, né?
Ai, ai. Mete o dedo no joinha e segue o vlog, gente. Como der e puder, tá? Ui. Tomei um banho. Batizei meu cabelo. Olha, parecendo grisalha. Olha que linda. Olha como eu vou ficar bem grisalha. Vou ficar bem grisalha, hein? Ó. Eu que não vou tirar meus branquinhos quando eles aparecerem. Será que agora eu vou conseguir mostrar as coisas que eu ganhei, que eu comprei? A Amélia deu uma dormidinha. Vamos tentar. Kiko Milani. Falta eu acordar ela com o barulho. Este batom nude. Meu óculos não tá aqui, não. Ai, meu Deus. Mas, gente, ó, é um batom nude da Kiko, tá? Vou no trabalho pra Kiko, né? Presta atenção na linha, tá bom? Um lápis de boca nude, da mesma cor. Definitivamente não é pra eu mostrar pra vocês essas comprinhas. Este batom. Mete o dedo no joinha se você tiver coragem. Tem vocês, né? Mas eu não escuto vocês falar. Este batom. Tá vindo outro. Este. Mais natural e espontâneo que isso é impossível. Bom. E aí eu peguei dois blushes. Esse. Este. Olha que lindo. Esse aqui eu peguei para ter. Para uma eventualidade, às vezes eu uso até como sombra. Mas esse é a cor de blush que mais me favorece. Deixa eu lavar minha mão aqui, que eu acabei de tomar banho. E eu consegui chegar até as 4h30 da tarde sem estragar as minhas unhas. Eu acho que agora não estraga mais não, né? Vai ter gente perguntando quais os esmaltes que eu misturei para chegar nessa cor. Um branquinho tipo renda do Brasil. Bem renda mesmo, tá? E um rosinha velho que eu coloquei, sei lá, umas 10 gotas do rosa velho. Aí deu isso aqui. Eu amei. Cor de unha. Unha natural, tem gente que tem a unha rosadinha assim, ó. Eu acho muito lindo. Ultimamente eu tô querendo colocar cor forte nas minhas unhas. Não, porque eu tô muito moreno, tá vendo? Ó o cabelo, gente. Agora eu vou esperar ele dar uma secada natural. Enquanto isso, a Mel tira a sonequinha dela e depois eu dou uma ajeitadinha nele. Eu ultimamente tô com preguiça também de arrumar meu cabelo, porque eu transpiro muito, ele incha na raiz e eu não quero fazer nem botox, nem progressiva, nada disso mais no meu cabelo. Não quero. Ela tá acordando. Pera aí. Mete o dedo no joinha. Tô fazendo um burgão com carne moída, ó. Aquele molho de carne moída, só bem suculento. Aí, ó, coloquei no pão de hambúrguer e tá aqui na chapa. Delícia. Olha, gente. Tá vendo, ó? Tipo um misto quente, só que com pão de hambúrguer e dentro tem molho de carne moída bem suculento. Delícia! Sim.
Luana chegou, graças a Deus. Glória a Deus, Luana está aqui. Glória a Deus. E eu tô aqui, esperando o cabelo secar. Pra eu dar um jeitinho nele. Assim, secar que eu diga, ficar aquele úmido quase seco, sabe? Que é mais fácil. Olha, a Camila mandou foto pra mim. Deixa eu ver o que, que ela tá mandando aqui. A Tati, beleza, olha, gente. Deve estar toda feliz. Ela deve não, né? Ela mandou áudio. Tia, é lindo demais. Oi? Acho que aqui é Verona, ó. Isso mesmo, tem que curtir muito. Ela parece a Penélope Charmosa. Uma fofa. Meteu o dedo no joinha? Eu acabei de comer meu rangão aqui, meu sandubinha de carne moída. Agora eu tenho que recolher minhas cobertinhas ali, que eu ainda tô lavando roupa, viu? Agora são 7h49 da noite. A Amélia hoje, minha filha, tava do... Nossa Senhora! Não de fazer bagunça, mas de querer o tempo todo ficar grudada em mim. Uai, peraí, deixa eu ver quem é que tá falando aqui comigo. Ah, tá. Peraí. Nossa, que vlog que é esse? Que eu... Cara, eu tô tão cansada. Eu tô tão cansada porque eu não consegui dormir de noite. Assim, no... não é que eu não consegui dormir. Eu dormi quando eu pude, porque eu tive que vigiar a máquina de lavar. Que a minha sobrinha precisava dormir, porque ela ia acordar às 4 da manhã pra viajar com a Camila. Só que aí ela precisou lavar as roupinhas que eu emprestei pra ela, que a mala dela não chegou até hoje. E aí eu falei, vai dormir que eu vigio a máquina. E a máquina, ela, quando ela lembrou que tinha que lavar, já era mais de 10 horas, quase 11 horas da noite. A máquina demora quase 2 horas para lavar. Aí depois eu tinha que esperar a máquina terminar de lavar para eu pôr na secadora. E aí fui dormir, já era mais de 2 horas da manhã. Enfim, tô só o pó da rabiola. Tô lavando roupa ainda. Aí tô ali, dobrei as cobertas, bati papo com vocês... Crente que tava gravando, não tava gravando. Falei da vitamina C que eu comprei por indicação de vocês aí, da The Body Shop. Eu passei na minha pele aqui, não senti pinicar. Eu gosto de vitamina C que pinica, mas essa aqui ela é um cremezinho, tá vendo? Ó, ela é um cremezinho. Vou até pôr aqui pra não desperdiçar. Então eu acredito que eu vou gostar dela. Ó, a sensação é de pele aveludada, tá vendo, ó? Aquela coisa siliconada, tá? É a textura de silicone que dá essa sensação. Tá aqui, ó. Vitamina C, suspension, 30% em silicone. Eu prefiro a vitamina C líquida, tá? Mas é bom comprar, baratinho. Coisa de 10 francos, R$9,90. Eu acho que valeu a pena comprar pra provar. Depois eu conto pra vocês aí, tá? Eu vou usando, aí eu gosto de usar uma semana, aí eu pauso, eu não costumo usar nada no verão, mas como eu não tô me expondo muito ao sol e quando eu vou pra beira de rio, alguma coisa, eu tenho colocado bastante protetor solar, então à noite dá pra usar sim, tá? Eu evito. Bom, vamos lá na comunidade então, já que eu fiquei ali meia hora falando sozinha, achando que tava gravando, esse tripé de mesa meu aqui também, ele não ajuda muito porque ele é muito baixinho. Aproveita que a Amélia foi tomar banho com a mãe dela. A Kátia Borges. Cacau, você usa os esmaltes da Mavala ou Mavala? São suíços, eu já uso, tenho 5 anos. A base 002 é maravilhosa para quem chegou na menopausa. Ô, Kátia Borges, eu não conheço, eu já ouvi falar, mas eu nunca provei essa marca, tá? Talvez eu já tenha recebido uma provinha naquelas caixinhas que eu fazia, que eu tinha... abonamento, sei lá como é que fala, aquelas caixinhas que a gente recebe todo mês, teve um período que eu fiquei quase um ano recebendo, depois eu cancelei o contrato, mas eu já ouvi falar, mas eu nunca usei não, tá amor? Obrigada pela dica, a hora que eu ver por aí eu vou experimentar, tá? A Deia Francisco, o que você faria se passasse por uma situação financeira que tivesse que cortar gastos ou mudar seu modo de vida hoje? Qual os primeiros cortes na vida para economizar pensando
na sua vida hoje? Bom, eu passei por isso aí agora os últimos 4 anos, né, Déia Francisco? Deixa eu ler de novo aqui. O que você faria se passasse por uma situação financeira que tivesse que cortar gastos ou mudar seu modo de vida hoje? Bom, o futuro a Deus pertence, né? Eu posso dizer o que eu fiz, né? O que eu fiz nos últimos 4 anos foi cortar drasticamente gastos, hobbies, sabe? Não comprava mais roupa, não comprava mais sapato, não comprava mais perfume. As viagens eu diminuí aí radicalmente. Meu marido queria viajar, eu falava, não, não podemos viajar, porque depois você fala que você tá apertado, e aí eu fico mais estressado que eu já tô. Uma obra a 10 mil quilômetros de distância não é fácil. Mas eu acho que eu faria tudo de novo, né? Eu acredito que eu faria a mesma coisa que eu fiz nesses últimos 10 anos, que inclusive agora, este mês, é que a minha vida começou a voltar ao normal. E olha que eu nem terminei de pagar ainda, que eu ainda tenho um cartão de crédito para pagar, que passou aí 4 anos no vermelho. Pagava o mínimo, usava de novo. Pagava o mínimo, usava de novo. Pagava o mínimo, usava de novo. E agora é que eu consegui baixar aí 1.000 francos do limite dele, que tá no vermelho há 4 anos, tá? Eu acho que eu faria tudo de novo. Depende por quê. A minha razão dos últimos 4 anos, eu acredito que tenha sido uma boa razão, tá? Tá lá o resultado, valeu super a pena. Não é a primeira vez que eu faço isso. Teve um período que meu marido ficou 7 meses desempregado. Eu também fiz a mesma coisa, cortei todos os gastos que no meu conceito são supérfluos e que dava para viver sem. Eu faria quantas vezes for necessário. Por isso é que eu falo. Tem gente que fala assim, ah, você já, por que você não pratica o minimalismo? Porque eu nasci minimalista, né? Eu nasci minimalista e vivi no minimalismo até os meus 18 anos de idade. A partir dos 18 anos foi que eu deixei de viver no minimalismo. Então eu acredito que esse negócio de minimalismo é muito relativo. E eu não costumo curtir muito modinha, sabe? Tem gente que eu conheço que não tem nada de minimalista, mas fala que é minimalista, tenta passar isso para os outros, mas quem conhece sabe que a pessoa não é minimalista coisa nenhuma. E se tem uma coisa que eu não gosto é viver de faz de conta, né? Eu acredito, Déia, que eu faria tudo de novo, assim como eu fiz aí nos últimos 4 anos, que quem acompanha o canal sabe, eu recebi vários comentários que o meu canal mudou radicalmente. Sim, porque o meu canal tinha sempre muita comprinha, muito passeio no shopping, né? Obrigada pela pergunta, viu, amor? Mete o dedo no joinha aí, ó, e vamos lá pra próxima. Que é da Déia Francisco de novo. Obrigada, viu, Déia, por colaborar aí com os vídeos que eu gosto de responder, tá? O que você faria se sua rotina tivesse que mudar por motivo de saúde e não conseguisse mais você filmar para o seu canal? Tem um plano B, tipo contratar alguém ou alguém da família para te ajudar? Não. O meu canal, como vocês sabem aí, tem 10 anos que eu estou no YouTube, tem 10 anos que eu sou solo, né? Dificilmente alguém se propõe a pegar a câmera e gravar alguma coisa para mim. Eu também não sou de pedir, porque eu não gosto de estar envolvendo ninguém nas minhas escolhas. Mas se acontecesse isso, eu acredito que o canal acabaria, tá? Porque eu não ia querer envolver ninguém, e o que eu ganho do YouTube não daria para contratar alguém. Pelo menos não aqui na Suíça. Como eu moro aqui, então o contratado teria que morar aqui, né? No Brasil, talvez até desse para contratar alguém e ainda pagar um salário mínimo brasileiro para a pessoa, que eu acredito que tem muita gente que ia gostar e querer, né? Porque eu conheço gente que trabalha editando vídeos de outras pessoas e ganha bem menos do que isso. Já me ofereceram por R$ 250 por mês. Eu não quis, porque eu não curto mesmo vídeos editados. Eu poderia pagar isso, né? Mas eu acredito que o canal acabaria. Eu faria um vídeo me despedindo, agradecendo por tudo que vocês fizeram por mim, por tudo que vocês representaram na minha vida e vão continuar representando, independente de eu estar gravando o vídeo ou não, do canal parar ou não. Eu não apagaria o canal, eu deixaria ele aí.
Mas eu deixaria e pararia de gravar, né? Se fosse necessário. A gente se acostuma com tudo nessa vida. Eu nunca imaginei que eu fosse me acostumar a ficar tão íntima da câmera, principalmente no ao vivo ali, onde eu me arreganho. Se eu já me arreganho nesse canal aqui, no ao vivo eu me arreganho mais ainda, eu me desnudo, né? Eu particularmente não conheço nenhum canal no YouTube como o meu, que a pessoa se desnuda mesmo. Minha casa, minha família, os perrengues com família, com filho, com neto, com marido. Falo das partes boas, mas falo das ruins também, né? Inclusive, sou bastante criticada por isso. Muita gente acha que não há muita exposição, mas o canal é da minha vida, né? Então, tem como eu vir aqui vender uma vida de comercial de margarina para você, sendo que não é assim. Eu sou uma mulher, mãe, avó, esposa. Como vocês aí, eu vou ficar aqui vendendo uma vida de mentira para você achar que é só você que tem problema na vida? Não, não sou dessas não, tá? Eu pararia, muito provavelmente eu pararia com o canal. Deixava aí. Eu tenho os vídeos, por exemplo, da Vivian, do canal Fabulous Vivian, que de vez em quando eu vou lá assistir os vídeos antigos para matar a saudade dela. E tem nem sei quantos anos tem que ela abandonou o canal. Tá, amor? Beijo. Obrigada pela pergunta. Próxima. É teu dedo no joinha? É a Rose Brasil. Oi, Cacau, bom dia. Bom dia, Rose Brasil. Eu gostaria de saber qual estudo bíblico você fez. Foi com algum livro? Eu fiquei curiosa, eu vejo sempre os seus vídeos. Beijo, obrigada. Eu fiz estudo bíblico com testemunhas de Jeová. A princípio, vinham duas mulheres, né? Uma italiana e uma portuguesa, que até hoje é minha amiga. E depois a italiana não veio mais, parece que ela ficou doentinha, ela era uma senhorinha. E a portuguesa, Bárbara, continuou vindo, acho que foram quase 8 meses de estudo bíblico. E aí eu decidi parar, né? Porque eu fui vendo que os princípios que a minha mãe me deu, estava tudo em dias, eu aprendi um monte de coisa que eu vou levar para a vida. E sim, foi com testemunhas de Jeová e tinha sim, eu tenho ele até hoje, fica guardadinho ali nas minhas coisas, nos meus livros, um livrinho, basicamente, como se fosse um minuto de sabedoria, só que do testemunho de Jeová, que contando as histórias da Bíblia, com ilustração e Bíblia, com ilustração e tudo, foi com eles, tá bom? E eu amei, e se tivesse que fazer de novo, eu faria sim, se eu tivesse tempo, porque hoje em dia a minha vida se transformou de tal forma que até eu. Tem hora que eu paro e fico pensando na vida, como que pode a minha vida ter se transformado tanto sem que isso tenha sido uma escolha minha, tá bom? Mas faz parte, né? Somos mães, é isso que acontece. E por isso que eu falo para vocês há 10 anos aqui, quando você é mãe de um filho, a sua vida é dividida por dois. Quando você é mãe de dois, é por três. De três, é por quatro, né? Então, nós que somos mães, e assumimos o nosso papel de mãe, a vida do nosso filho dá uma transformada automaticamente, de uma forma ou de outra, seja um pouco ou drasticamente, a nossa também, né? Em todos os sentidos, bons e ruins, tá? Beijo, meu amor, obrigada pela pergunta, tá? A próxima é da Célia Gomes. Olá, Cacau, eu sou casada há 27 anos, meu marido sempre priorizou o trabalho. Sempre reclamei, mas hoje me incomoda tanto a ponto de pensar em divórcio. Sempre que conversamos, ele diz que vai mudar, mas a mudança nunca vem. O que fazer? Quando você descobriu o que fazer, você me ensina, Célia, por favor. Eu também tenho, não quesito trabalho, não. Pelo contrário, aqui em casa é bem o contrário, tá? Eu é que tenho que ficar no pé dele, porque se deixar, ele deixa de ir para querer ficar, acompanhar alguma coisa, principalmente se for doença, né? E eu sempre falo, não, pode deixar que eu seguro a onda aqui, de mim e das crianças. Mas sente ter uma conversa séria com ele, amor. Você já pensou, ó, olha, tenta olhar pelo lado bom, né? Você tá incomodada porque ele prioriza o trabalho, trabalha demais. Já pensou se fosse o contrário? Marido vagabundo? Marido que não gosta de trabalhar? Eu acho que essas sim, tem uma boa razão para não só pensar como pedir o divórcio, né? Às vezes a gente reclama de barriga cheia. É claro que tudo na vida que é demais é ruim, mas eu acho que dá para sentar e ter uma conversa e deixar ele bem ciente da sua insatisfação,
do seu incômodo, tá, amor? Mas conversar sério mesmo, tá? Ou então convida para sair, convida para. Você acha que aqui em casa quem falar e vamos sair numa viagem de lua de mel, você acha que parte dele? Não, parte de mim, tá bom? Beijo, meu amor. Se quiser, depois no final desse vídeo aqui, eu vou ler um minuto de sabedoria para todos vocês que estão precisando de uma palavra sábia e que eu não tenho sabedoria suficiente para tal coisa, tá bom? Mete o dedo no joinha para a próxima. Que é da Denise Bertolucci. Oi, Cacau, tudo bem? Pergunta: até hoje, materialmente falando, qual foi sua maior perda e sua maior conquista? E qual seu maior defeito e sua maior qualidade? Beijo, adoro você e os seus vídeos, me fazem muito bem. Obrigada, Denise. Minha maior perda material? Acho que foi um carro que eu tinha, que eu tive um período no Brasil, Marea. E ele era um carro automático, sabe? Não era muito comum ainda no Brasil, carros automáticos. E ficava com meu irmão, meus carros sempre ficaram com ele, e ele sempre emprestava para os outros e tal. E aí acabou dando problema na caixa de marcha e carro automático. Quando dá problema na caixa de marcha, pode desistir. Ou você manda para autorizada que vai custar muito caro, e foi o que eu fiz, mas ele foi lá e tirou, garantindo que o outro cara ia consertar como. Na autorizada, que o cara já tinha trabalhado na Fiat e tal. Na autorizada seriam quase 11 mil reais, o cara cobrou quase 4, eu perdi os 4 mil e não deu certo. Eu acho que essa foi a maior perda que eu já tive até hoje, porque era um carro muito caro, tá? Era um Marea, quatro portas, automático. Isso eu tô falando, gente, ó, demais, sei lá. Da idade do Pedro, quase atrás, imagina, né? E a maior conquista material, eu acho, foi minha chácara, porque de todos os imóveis que eu tenho, no final das contas, hoje em dia ela é a que vale mais, né? Porque só a obra já passou aí dos 550, quase 600 mil reais. E minha maior qualidade e meu maior defeito, eu já vou falar que é o mesmo. A minha maior qualidade é a minha generosidade e o meu maior defeito também é minha generosidade. Por quê? Porque eu acabo atraindo gente oportunista para minha vida e eu tenho um defeito de não evitar julgar até que a pessoa me prove o contrário. E aí, quando a pessoa prova o contrário, o que que ela fez? Ela se aproveitou de mim, né? Tá, eu consigo agir e mandar cantar para subir. Mas isso é tão ruim, né? Então eu acho que a minha maior qualidade é minha generosidade. E o meu maior defeito também é minha generosidade, porque essa generosidade é que atrai para minha vida pessoas dignas de pena, porque para mim eu só tenho pena desse tipo de gente, oportunistas, aproveitadores, usurpadores, são pessoas asquerosas, tá? Beijo, amor. Obrigada pela pergunta. Próxima. A Leila Fonseca. Oi, Cacau, você disse que a Luana vai morar sozinha. Eu gostaria de saber se ela vai levar a Mel. E como você acha que vai se sentir se ela levar? Com certeza ela vai levar a Mel, viu, Leila Fonseca? A Mel é filha da Luana. Onde a Luana for, ela vai levar a filha dela, tá? Basta ela querer. Assim como foi com a Camila. A Camila deixava comigo porque ela queria. O dia que ela não quis mais deixar comigo, ela levou também, tá? Deixa eu fechar aqui, gente, porque a Luana e a Mel estão fazendo um escândalo lá fora. Pelo amor de Deus, peraí. Como você acha que vai se sentir se ela levar? Vou sentir saudade, com certeza, porque a gente acostuma, mas nem tanta saudade assim, porque seja lá para onde ela for mudar, não vai ser longe, então eu vou estar sempre vendo a Mel. Se tem algo que eu aprendi já com meu primeiro neto, foi não me apegar a filho de ninguém. Amar sem me apegar, tá? Foi a melhor coisa. Gato escaldado tem medo de água fria, errar na vida é humano, burrice é permanecer no erro. Eu me apeguei ao Lucas, sofri o pão que o diabo amassou para nunca mais me apegar a neto nenhum. Eu amo todos, mas amar sem me apegar, tá bom? Beijo. Meteu o dedo no joinha?
Terezinha Araújo, aê! Achou a comunidade! Acertou, miserável! Oi, amore! Achei onde é a comunidade, graças a você, claro. A minha pergunta é: o que você pediria a Deus se você tivesse um último pedido a fazer para ele? Beijo, amor! Saudade, sua linda! Obrigada, amor! Saudade também! Eu pediria a Deus que não deixa, levasse nenhum filho meu antes de mim. Eu pediria a Deus para me levar primeiro. Nunca permitir que nenhum filho meu vá antes de mim. Porque eu acredito que quando nós mães perdemos um filho, a nossa vida de alguma forma acaba. E até mesmo aquelas que tentam seguir, elas seguem vivendo pela fé, sabe? Porque tem fé em Deus, porque é serva de Deus, mas eu acredito que seja um sofrimento doído demais. E eu não, eu acho que eu não suportaria, então eu peço a Deus só isso. Se eu tivesse a chance de pedir uma única coisa a Deus, eu só pediria isso, para eu ter certeza que eu podia dormir em paz, que se tivesse que partir alguém dessa para o andar de cima, esse alguém seria eu e nenhum dos meus filhos e netos, tá bom? Beijo, amor. Obrigada pela pergunta. Chuvarejão! Cacauzinha, o que você faria se soubesse que ia ser vovó de novo? KKKKK. A gente ia amar. Beijo, amo você. Sucesso. Obrigada, Chuvarejão! Depende, se fosse da Camila, eu ia ficar feliz, normal, né? Casada, tem o marido dela, tem a vida dela. 37 anos, ela deve saber o que está fazendo, né? Agora, se fosse da Luana, na atual circunstância, onde a única pessoa que mudou radicalmente a vida aqui fui eu, que perdi a minha liberdade, meu direito de ir e vir. Por exemplo, a Tati foi para a Itália com a Camila. Eu queria ter ido, eu não fui porque eu não posso, né? Porque eu tenho que cuidar da Amélia. Se fosse da Luana, eu ia ficar muito pé da vida e muito provavelmente ia chutar o balde e cantar para subir daqui, falar pro meu marido, ó, vende a casa, põe a casa à venda, porque eu tô indo embora. Sigam-me os bons, se você quiser vir comigo, você vem, se não quiser, você fica aí, porque eu não vou permitir que façam isso com a minha vida de jeito nenhum. As pessoas, eu fiz as minhas escolhas na minha vida. Eu fiz. Assim como todo mundo tem o direito de fazer, mas eu assumi as minhas escolhas. Ah, Cacau, mas você falou que a sua mãe cuidou da Camila. Ela que quis. Ela proibiu. Ela me proibiu de levar a Camila comigo. Ela falou: você vai para onde você quiser. A criança fica. Falei: é isso que você quer? É isso que eu quero? Não. É isso que eu vou fazer. Falei: então cuida. Eu tô indo embora e pode ficar tranquilo que eu não vou deixar faltar nada para ela. Então eu assumi a minha responsabilidade até onde me deixaram, me permitiram, né? Mas eu não, eu nunca bati pé que daqui ninguém sai, que daqui ninguém tira. Porque eu penso diferente da minha mãe, tá? Eu acho que o filho é de quem pariu. Entende? O filho é delas, elas pariram. Se, mãe, eu vou embora. Vai, né? Eu tinha a guarda definitiva do Lucas. A Camila levou ele embora. Um monte de gente falou: você tem a guarda definitiva, vai lá e pega ele de volta. De jeito nenhum, imagina. A mãe dele é ele. Eu só tinha a guarda definitiva porque era a única maneira dele ficar morando aqui comigo na Suíça, uma vez que os pais tinham ido embora para o Brasil. Então eu, como vó, não podia adotar. A solução que encontramos foi essa: eles me darem a guarda definitiva. Só por isso. Mas o dia que ela quis o filho dela, ela levou, ela pariu, o filho é dela. Ah, mas mãe, não, o filho é dela, ela pariu. Eu só intervenho, se tiver que intervir, eu faria se a criança estivesse sofrendo maus tratos. Aí sim, tá? Enquanto isso não for assim, de jeito nenhum. Beijo, amor. Meteu o dedo no joinha. A próxima é da Sandra Pegoli. Cacau, se você fosse forçada a renunciar sua fé em Cristo com um risco eminente de morte, o que você faria? Pode matar. Pode matar. Pode matar. Pode matar. Não tem problema. Eu não tenho medo de morrer, não. Gente, toda hora eu tô assim porque eu não aguento esse cabelo aqui, tá?
Aí toda hora eu ponho ele pra cá e como eu acabei de secar ele, ele fica muito lisinho nos primeiros dias. Pode matar. Nunca vou perder a minha fé em Deus, independente do que aconteça na minha vida, que é coisa pior do que já aconteceu. Estuprada 3 vezes. Mãe, perdi minha mãe, que era o maior amor da minha vida, abaixo de Deus. Os meus filhos, né? Meu amor pela minha mãe, eu acredito que seja do mesmo tamanho que o amor pelos meus filhos. Pessoas que eu julgava amigos me atraiçoaram. Parente que eu confiei uma vida inteira, eu descobri que eu não passava de uma marionete, que a pessoa, se pudesse, arrancava minha pele e entrava dentro. Nada disso abalou minha fé, não tem mais nada que possa abalar. Tem gente que perde a fé porque perdeu um filho, porque perdeu um marido, porque perdeu a mãe. Não, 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 não. A minha fé em Deus não tem condições, entende? Se um filho meu morrer, eu deixo de acreditar. Não, a minha fé em Deus não tem condições. A vida, a única coisa que a gente tem certeza na vida é da morte. E maldito o homem que confia no homem. Você conseguiu entender? Então a minha fé, ela não tem condições. A minha fé em Deus, ela é incondicional. E nada me forçaria, nada e nem ninguém me forçaria a perder a minha fé em Deus. Se fosse assim, eu já teria perdido, tá bom? Beijo, meu amor. Obrigada pela pergunta. Meteu o dedo no joinha? É um texto grande. Nem sei, eu não consigo ver se tem pergunta aqui, gente, porque eu tô com esse óculos aqui, ele é só 1,75, tá? O meu de 3 graus ficou dentro do fundo do rio. Ana Zé. Olá, Cacau. Saiba que você se tornou muito importante para mim. Eu já aprendi muito com você. Gratidão. Eu também que agradeço, viu? Também já aprendi e aprendo todos os dias com vocês. Minha pergunta é: se você trabalhasse na empresa do seu irmão, sendo muito dedicada, responsável e empenhada, e ainda assim fosse despedida por ele, alegando que não poderia continuar a pagar o seu salário, mas continuando a pagar o salário da mulher dele, que também está como funcionária da empresa, mas que nunca lá trabalhou. Como você veria essa situação? Como ficaria da sua parte a relação entre vocês daí para frente? Desculpa, viu, gente? Por favor, desculpa. Como você veria essa situação? Como ficaria da sua parte a relação entre você daí para frente? E já agora com a sua cunhada, mulher dele. Beijos e muito bom. Com a minha cunhada, ela não tem culpa dos atos, das escolhas do meu irmão, né? Minha cunhada é uma pessoa, meu irmão é outro. A menos que ela que tenha sido uma imposição dela, tá? Agora, com o meu irmão, cara, eu acredito que eu ia ficar chateada, sim. Mas com o tempo essa chateação ia ter que passar, né? Porque amizade, amizade, negócios à parte, né? Não é porque meu irmão é meu irmão que ele é obrigado a me manter na empresa dele, onde eu tenho um salário que para ele agora vai fazer diferença, né? O mundo está em crise. É tudo muito relativo, tá? Como que foi essa demissão? Se ele foi honesto comigo no acerto, né? Por quê? Porque assim, meu irmão escolher entre demitir a mim ou a esposa dele, você tá falando que ela nunca foi na empresa, e eu não sei. Aí então, no caso aí, já é sonegação, né? É uma funcionária fantasma, isso é crime. Agora, quanto a ele ter que escolher entre demitir a esposa dele e me demitir, eu acho que é muito complicado. Coitado do cara, fica entre a cruz e a espada, né? Nesse caso aí, não é bem lá esse o fato, né? Ele tem uma funcionária fantasma lá, isso é crime, isso é desonesto. Mas se, vamos supor que a minha cunhada fosse sim, trabalhasse sim na empresa, eu ia entender perfeitamente ele, tá? Desde que ela trabalhe direitinho. Ele ter que escolher, eu ia entender se ele escolhesse demitir, se ele tendo que escolher, ele escolhesse a mim, não a esposa dele. Porque se o meu marido, se eu trabalhar na empresa do meu marido
ele tiver que escolher uma funcionária para demitir, ou eu ou a irmã dele, ele escolher a mim, eu ia dar divórcio. Ia dar divórcio. Então, é complicado, viu, amor? Porque eu não costumo muito misturar negócios com amizade. Amizade, amizade, negócio à parte. Já me afastei de gente que eu gostava aqui no YouTube, porque eu fui vendo que era âncora, era uma pessoa que mais cedo ou mais tarde ia ladeira abaixo, ia dar muito ruim, porque mentira tem perna curta. Inclusive, já tentou me colocar também em faz de conta. Eu não aceitei. Falei, não, eu não minto pro meu público, né? Não gosto disso. Depois eu falei, cara, quase que eu entro numa fria, né? Eu ia queimar a minha imagem, porque o público não sabe que trata-se de teatro, né? Não é uma coisa declarada. Então eu tive várias vezes, tanto no real quanto no virtual, me afastar, porque amizade, amizade, negócio à parte. Eu respeito muito vocês e tinha gente que já chegou a ponto de vir aqui no canal me cobrar como que se eu tivesse responsabilidade pelas atitudes de outras pessoas no YouTube, só porque são meus amigos, né? Pessoas que eu nunca nem disse que eram amigos. Tinha gente que vinha aqui me cobrar. Enfim, um posicionamento. Meu amor, quem se posiciona é modelo, soldado, soldada rainha. Eu não tenho que me posicionar sobre a vida alheia. Meu posicionamento é só sobre a minha vida. Então é complicado, tá, amor? Nesse caso aí, o que que eu faria? Eu aceitaria a demissão e eu só me afastaria do meu irmão, muito provavelmente de uma forma definitiva, se ele fosse desonesto comigo no acerto, né? O fato dele ser seu irmão não quer dizer que ele tem que te manter na empresa dele para o resto da vida. Se ele te demitiu, é porque ele teve uma razão. Aí essa razão, você tem que sentar e conversar com ele amigavelmente, né? A gente fica chateada assim, mas todo sentimento que a gente alimenta cresce. Quanto mais você alimentar essa mágoa, essa chateação, essa tristeza, pior vai ficar. Coloca aí na balança os porquês. Os porquês. Se ele tiver feito isso de pura maldade, no sentido literal da palavra, mais que é justo você se afastar, porque Caim matou Abel, né? Então não é porque é irmão que ele vai necessariamente ser nosso amigo, né? Não vai atraiçoar, traiçoa sim. Mas você tem que colocar aí, ó, tudo em pratos limpos e ter certeza de tudo para você tomar a sua decisão, tá? Eu só abandonaria com certeza se eu concluísse, depois de muita observação e tal, que sim, que se trata de uma trairagem, tá? Um beijo, boa sorte aí, fica com Deus, mete o dedo no joinha. Enfim, essa foi a última pergunta do que eu faria se. Desculpa aí, tá, gente? Porque hoje, nossa senhora, hoje a Amélia tava daquele jeito, não deu para gravar muito. Depois, quando a Luana chega, fica um pouquinho pior, porque aí ela também dando a fala alta, ela não tem paciência, e as duas dando uma brigaiada. A Amélia cansada e a Luana cansada, porque trabalhou o dia inteiro também, eu cansada. Enfim, um beijo da Cacau, mete o dedo no joinha, desculpa aí o vídeo meio sem pé e sem cabeça, a gente se vê no próximo, tá? Mete o dedo no joinha. E quem quiser deixar sua pergunta, corre lá na comunidade, pode deixar lá, que eu vou continuar respondendo, tá? Fui! Uma semana maravilhosa para nós aí que merecemos, porque hoje é só terça-feira, a gente ainda tem uma semana inteira pela frente. Tchau, meus amores!